Olha o tronco desse pé de pinheiro, gente. Olha essa mamãe aqui que é enorme. Linda. Isso aí é xaxim que chama. É. Então, mas a, o tronco é a sanambaia. É a sanambaia. É, o tronco é o xaxim, né? Sim, o tronco é a sanambaia. Tem alguma coisa aqui dentro? Deve ter. Eu fico pensando, não posso fazer isso, mas fico pensando nas orquídeas. Aqui, ó. Aqui caiu. Dá pra vocês verem. Caiu, tá vendo? Ó. Tem espinho, bem, mas é bem pouco. Caiu, tá vendo? Olha que coisa mais linda. E tá aqui, ó. A própria natureza cuida. Mas a madeira está vindo junto. Estava nesse pé de... Eu acho que isso aqui é o bambu de fazer balaio. E tem um lugar aqui embaixo, pena que eu não consigo chegar lá. Porque tem muito galho de pinheiro, aí não dá para ir. Simplesmente lindo. Vou ver se ali na frente eu consigo mostrar para vocês. Deixa eu ver se eu consigo passar por aqui. Não deu ainda. Aí, aqui já dá para ter uma noção. Ah, eu encontrei um galho aqui. Olha só que gostoso. Deixa eu tentar subir aqui. Tô subindo. Felizmente não está escorregando. Se escorregar, o tombo aqui é certeiro. Aí, que gostoso de ver uma imagem dessa, ó. Olha. Olha que água linda, ó. Linda e limpa. Oi! Olha que bonito, ó. E a água, ela é assim, ela vai indo, né? Devagarzinho, vai fazendo um sulco, de repente vai indo, vai aprofundando. Olha como é que fica isso. Olha, gente, o lugar onde ele... Meu Deus, que coisa mais linda. Para quem está no lugar como nós estamos, é fora de série. Não tem palavras para mostrar. Isso aqui é diretamente da minha. Só tem que estar esperto. Saborosa. Olha só, gente. Mas cano também quase não tem, né? Tá parecendo... Olha. Então, essa caixa... Cidade? Essa caixa aqui é do vizinho recente. É, né? Sobra muito da nossa lá e o pai cedeu um caninho para ele e tá sobrando outra lá. É o nosso. Olha lá. Oh, entendi, Josué. É o nosso. Olha o cano aqui. Olha o cano aqui. Esse aí tá sobrando. Tá sobrando isso aqui? Ah. Vai lá pra casa então. Olha, gente. Se Deus quiser, na graça de Deus. Olha só. É isso aí. Vai 24 horas. Deus faz coisa certinha. É. 24 horas. Ô, bem, bebe água ali, Madalena, ó. Peraí, vou tomar o caído. Pessoal, agora é minha vez de tomar, né? Olha o cachorro, que chique. Olha que água. Ai, que legal. Tá refrescando lá, ó. Deixa eu tá calor, Leão. Filmar o youtuber Kaique de Oliveira, ou Kaique Oliveira, aliás, bebendo água diretamente da mina. Não, do cano. Nossa, que coisa mais linda, viu? Lógico, seu filho. Vida de Deus. É seu filho. Olha lá, olha lá o nosso cão. Eu sou apaixonada por mim, assim. Né? Tá refrescando, Madalena. Olha lá pra você ver. Eita, nós. Né, Leão? Alguém veio aqui pra fazer isso, né? Que tá tudo cortado ali. Ali, bem, bebe água ali, ó. Eu sou apaixonada pelas minas. Acho muito lindo. Uma riqueza de Deus. É que brota. Tá bom, Kaique, deixa pra mim. Deixa pra nós, Kaique. Por favor, faz isso não. E tem gente que tem água à vontade. Às vezes parece o vizinho lá, pede para o rapaz. Eu não posso beber, não fico sem. Deus do céu, tá um pecado. Mas só fazer igual tá aqui, ó. Às vezes sobra. Não tá fedendo nada em riba. Então? Fedendo nada. Deixa aí, Kaique, beber. É me ter segurado, pegar a cama. Que coisa, não? Vai beber água onde, Ben? Ali. Ali mesmo? É. Dá essa bolsa aqui. É mesmo? Madalena Garbo, que vai tomar. Vai lá beber sua água lá.
E tem cara que gosta da chamada 51. Ah, essa aqui é chique de último. Muito, né? Que é melhor que isso aí, a 51? Então, é brincadeira uma coisa dessa? Ah, enquanto o Kaique me filma, eu filmo ele. Eu filmo ele. Deixa eu ver, bem. Mas já matou sua sede? Não, é que... Tá gelada. Eu tô no lugar errado. Olha essa câmera aí, nega. Olha a vontade, eu trouxe no lugar errado. Agora tá na cor meio amarelada a água, você percebeu? Você agora chega na nossa. É porque é minha, não. Então é assim mesmo, já que ela não. Não, já tá o caminho batido aí. Não, é que tá lindo, tô falando. Isso, aqui daqui é bacana, agora aqui é nascente, cara. Aqui fizeram. Entrou aqui assim no lugar errado, tá aqui, ardendo aqui, ó. Aqui no lugar isso. Então aqui. Já começou a limpar de novo. É, aqui é então mesmo. Ela coloca essa bênção na casa de quantas pessoas? Quer ver? Então. Só lá na minha família é 6 casas. Meu Deus. Agora tem a Maria da Guimar de lá, 7. Eu falei errado, tinha 7. E agora é mal vizinho, comprou um sítio ali, ó. E já tá levando pra ele. Levando pra ele. Agora é o Cícero, né? Vamos filmar ele bebendo água, craque. Ele teve paciência de esperar nós tudo beber água. Eu tô morto de sede. Eu tô com sede mesmo, mas não tô com muita sede assim, não. Ó, geladinha, hein? Geladinha. Agora grava o Cícero aqui, Kaique, bebendo água, ó. Tá registrado esse momento. Ó, o bicão dele. Olha esse sabor. É pouca gente que fica aqui, viu, gente? Não é muita não, que é raro. Que delícia. Essa aqui vai aonde? Isso aqui vai na casa do vizinho lá. Você vai colocar ali então? Isso, é dali. Daqui de dentro? Não. Aí dentro? Deixa eu passar ela aí. Dá um pau ali. Com ah, é verdade. Passa pra cá. Dá a mão, sim. Aí, ó. Você já afundou ali que eu aí. Vi, né? Vi. Afunda. Aqui afunda. Mais para de festas? Para. Você não bebeu 51, então você não. Para. Tá liso. Nossa, pai do céu. Que bacana, né? Ai, que bacana, né? Toma. Deixa eu filmar aí. Olha lá, gente, ó. Vem pelo cano que nós estávamos bebendo água nesse cano preto. Enche essa caixa. Dessa caixa tirou um outro, vai lá pra casa dele. Vai, lá pra... Tem riqueza maior na vida do que uma água na terra? E esse outro aí vai ser o nosso. Esse aí tá sobrando. É, caninha, fica esperto não, viu? Olha que bênção de Deus, ó. E lá em cima, siriemas ou seriemas? Ah, depende, né? Eles falam siriema, né? Ô siriema do Mato Grosso, teu canto triste me fez lembrar. Ô, coisa boa. É, Josué, quantas horas vocês demoraram, ou será, minutos, para trazer aquela caixa para cá? Então, mas esse aí não tava de jeito. Hoje tá aí, eu tô surpreendido, que o dia que eu vim aqui de uma vez, não tinha estado de árvore caída, não. Mas aqui foi chuva? Isso aí é tudo desgraça da chuva. É. Nossa, padrinho Deca, vem aqui direto. Olha, gente, ó. Não vou nem enfiar o pé aqui para não... Olha. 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 Era uma boa mesmo, hein? O tamanho do buraco ficou que não tá no meu pé. Olha, se foi empurrando o corpo, deixando o corpo... Olha que perigo, olha que perigo, olha. Isso aí é essa árvore. Esse pão pé todo, você acha que afunda? Afunda? Gente, todos esses pontinhos brancos que vocês estão vendo aqui, ó. São cogumelos, ó. Ou parente dos cogumelos, né? Olha que coisa mais linda. Um guarda-chuvinha, assim, de praia. Né, Caí? Interessante, né? Olha só que coisa mais linda, ó. Esse cogumelozinho, que bonitinho. Que natureza abençoada, ó. Esses dois troncos aqui, gente, são pés de xaxim. Porém, nós não podemos tocar nele. É mexer aqui... Se encontrar alguém do Ibama, é cadeia na certa. Né, Janaína? Com certeza. Não pode, né? Não pode. Ele tem que morrer aqui de velhice mesmo. É.
Da natureza. Esse aqui provavelmente tá velho, né? Ah, com certeza estão, né? Não pode tocar na natureza, ela é muito preciosa. Bom, agora depois que nós fomos ali naquelas águas gostosas, né? Tomamos aquela água gostosa ali no cano e tudo mais, estamos retornando, gente. Então nós viemos aqui ver como é que tá tudo bem, tá bonito, o Josué gosta disso, o Janaína também. E estamos fazendo uma matéria para vocês, então, sobre essas águas aqui. Bebemos as águas, agora estamos voltando. E Madalena tá que tá batendo foto, vem. Mais um pé de xaxim. Como eu falei, não pode tocar neles. Ô Cícero. Oi. Aqui não é bom pra abelha, não. Ah, não? Não sei, elas não gostam muito daqui. Não gostar muito daqui não, por causa de ser, eu acho que é muito... Gelado. Nascente de água, gelado, gelada, né? Gelada. Ah, então você colocou isco aqui? Eu pus três iscas aqui, nenhum pegou, capturou. Por conta da... Por causa disso, certo, da umidade, né? Do frio? Umidade, muito frio, né? Ah, tem tudo e a ver, ar, né? Lá do mar, lá pra baixo, lá pegou, pus oito, pegou em quatro, três, em cinco. Ah, tem lógico, sim. Tem, mas... Muita água, fica bem fresquinha, elas não gostam muito de muito. Elas não gostam, né? São água mais de ambiente mais quente. Entendi. Por causa da temperatura delas, né? Mas, gente, as abelhas podem não ter se dado bem, não, mas se você soubesse como tá gostoso isso aqui, como é fresquinho aqui, essas árvores abençoadas aqui, meu Deus, dá gosto. É, aqui reserva, aqui reserva, aqui ninguém é pra mexer mais agora. Mas nunca deveria ter mexido, nem, né? Sabe, nem que tá aí, não pode catar, já começa a catar, não pode. Que beleza, não? Dá gosto. Vamos lá, José? Eu amo ficar dentro do mato, sei que acontece. Ué, e a sua natureza? Cachoeira e água, então... A sua natureza é uma natureza de pessoas que gostam de mato, mateiro e por aí vai. É igual eu também. A Madalena trazendo alimento pro meio da mata, ô, coisa chique, ó. É, alimento que tem caloria. Aí tem castanha misturada com amendoim, tem castanha aqui junto, Jana. E não é? Amor, além da vida. Ô, gente, a Madalena pegou, nos trouxe pirulito e deu para nós chupar. E nós estamos chupando pirulito. Só agora que nós estamos vendo isso aqui, ó. Ó. Ela pegou todo mundo aqui de calça curta, ó. Ah, que é isso? Olá, Janaína, já veio a Janaína? O quê? Achou fora. Cadê? Peraí. Aqui não é caneta azul, não, é sorriso azul. Olha. Olha. Seus dentes tudo azul, Janaína. Tudo azul, ó. A Madalena deu uma chupeta de cor azul pra nós, ó. Aí nós ficou que nem largar, tudo azul, ó. Abre aqui que quer fazer parte. Vambora, José. Abre aqui que quer fazer parte. Era isso, eu também quero fazer parte dessa brincadeira aqui. Vai. Vou ter que assistir isso aí no máximo que tá. Olha lá, gente, ó. Até o Kaique, mas já que eu tô numa posição ruim, Kaique, que lá atrás tá muita luz, aí eu, agora sim, olha. É uma brincadeira. Entrar na brincadeira, né? Nossa, Kaique, tá bem azul a sua. Gente, eu tava olhando aqui com o pessoal, conversando com eles, encontrei aquela visão ali, aquela casa, acho que não mora ninguém, né, Kaique? Gente, que lugar mais agradável aqui, ó. Olha lá. Olha ali. Dá pra fazer um piquenique aqui da hora. Olha aqui, gente, ó. Que legal. E aqui é fundo, hein? Olha só, aqui é fundo. Normal, né? Vê se aqui não afunda. Não, não afunda. Olha só, pessoal. Que coisa mais linda. Cissão, hein? Meu Deus, não sai daqui por nada. Só arrastado. Mas não tem jeito de ir embora. Que gostoso, ó.
Ai, borboletinha, não faz isso comigo, não. Ô, oh, puxa vida, para. Obrigado. Sal, quero ser sal. Gostei, viu? Muito obrigado por ter parado, viu? Assim você deixa todo mundo feliz. Né, Madalena? Parece uma nave. Olha só, uma nave extraterrestre com duas asas. Que bonita. Agora ela parou de acordo mesmo, hein? Ela veio sugar água do chão. Pra levar pro planeta dela. Que bonita, não? Que é isso aí, Cê? Madalena, achei um ninho que me parece que tá abandonado. Me parece que ele beija flor, cor de brilho. Tá abandonado, ó. Não tem nada. Deixa eu só dar uma olhada aqui. Era um ninho, só que tá abandonado, ó. Aqui a prova, ó. Tá vendo? Interessante, né? Uma pontinha de galinha, ó. Ó. Olha que bem feito, ó. Oh, mas que coisa, hein? É. Olha, Madalena, você vai duvidar do que é isso, Ben. Crina de cavalo. Cavalo? De tudo, sei lá, é. Tudo crina, ó. Oh, mas que inteligente esse bichinho é, hein? É o que eu falo, se a gente não sai de casa e não vai pro meio dos matos, né, Ben? A gente não vê essas bênçãos aqui, ó. Olha que bonito, ó. Olha que coisa mais linda. Vermelho de um lado e branquinho do outro. E me parece que isso aqui é uma semente. Eu vou tentar aproximar mais por aqui. Olha lá que belezinha. Tá vendo? Agora eu vou desligar para usar aquela mesma técnica que eu usei antes. Olha só, gente, que coisa mais interessante. Desfocou o fundo. Focou só essa pequena. Eu creio que é uma semente. Muito bonita, né? Aqui é a cápsula dela. Se é a cápsula dela, então ali só pode ser uma semente. Certo seria estar com o monopé aqui, mas eu não tô. Então eu seguro aqui no peito o que eu posso. E vocês contemplam. Olha, uma simples grama. E alguém veio aqui com um pincelzinho branco. Fez isso, ó. Olha lá que coisa mais linda, ó. Pincelou, ó. A gente vai andando na mata. Vai andando nos pastos. E a gente começa a aprender a valorizar essas belezas que um olho natural não sabe contemplar, como o meu também um dia foi assim. Depois que eu e Madalena começamos a mexer com a natureza, com a roça, começamos a perceber essas bênçãos aqui, tá vendo? E eu andando aqui, aí que eu descobri. Muito bom. Agora vocês veem, né? Olha lá, uma grama e suas flores. Olha lá, gente, falta só a malmita. Falta só a malmita. Olha a questão lá no alto, ó. Engraçado, eles vêm pra cá e dizem que estão com pressa de comer. Agora senta lá. Mineiro é um povo estranho mesmo, né? Nós tá tudo triste. Ô, Madalena, até você. Acabou a brincadeira, Madalena? Madalena tá com fome, não consegue falar. Madalena, pensa num povo abençoado. Oh, Deus.
Peguei ainda. 15, contei? Biguás. E a cabeça do Kaique e agora a cabeça da Madalena. Mas só que o banho que levantava lá pegava mesmo. Gente, eu tô torcendo a coluna aqui pra pegar eles. É só as bolsas. Deixa eu colocar aqui. Valeu a pena. Ah, você consegue pegar lá? Gente, olha só que coisa mais linda. Tá longe, então o sol faz aquilo, né? Uma sirema em cima de um moirão de cerca. Aí, tá muito longe. Vai crescer bonito, hein? Vai, dona Madalena. Acabou a coragem, preta? Vai, tô gravando vocês aqui, ó. Engraçado. Isso aqui é que nem quando você vai pra praia, né? Enche o carro de gente, não tem problema nenhum. Cada um cotovela o outro, dá um jeito. Se arranja e vão pra praia. Na hora de voltar da praia, eu vou nesse lugar aqui não. Mãe, tem alguém cutucando minha costela. Esse lugar tá muito apertado. A gente voltou desanimado, não vai passear. Mas na verdade não é que eu volto desanimado não, gente. Já estamos com fome e já são meio-dia. Povo bom, gente. Povo bom. Meu povo. Estou gravando para vocês essa pequena planta. Oh, que coisa boa, minha amiga borboleta. Você sabia que ia gravar, é? Você é linda, viu? Então, tá vendo essa parte mais escura aqui? É terra. Por que é terra? Tem formiga que fez a casa ali. O pessoal sumiu lá na mata. E eu tenho que alcançá-los. Vamos que vamos, que vamos, que vamos. Gente, mas o sol agora tá bem forte. Bem forte, bem forte, bem forte. Aqui o sol está bem forte. Opa! Ah, levantaram o voo. Os biguás pretos. Aqueles que eu filmei ali no pasto eram os brancos. Deixa eu ver esse lugar aqui, o que vai dar. Deixa eu ver. Ah, dá para descer. Tranquilo, rapaz. Hop! Tava me esperando para outro lugar, né? Hã? Opa, opa, opa. Oi? Vai, Leão! Pega, Leão! Pega, Leão! Carteira. Tá no carro. Vai, Leão! Que conceito bom, hein? Ele nadando. Vai, Jana. E ô, Cícero? Hã? Eu... Tava falando com a Madalena ali. Olha lá, Kaique. Empurra ele lá, ó. Tá assim. Cícero, ó. Você tem coragem de ver na barra? Ops. Tá lá, né, Madalena? É? Ué, Madalena passou. Passei com duas câmeras ainda. Não tem coragem não, vocês.
Você que pensa. Você que pensa. Você que pensa. Você quer limpar? Não é limpa. Não é limpa. Tem que limpar aqui. Temporada a água. A água não vem aqui, não. Não é limpa, pode deixar. Pô. Ih, a aranha maior pegou a menor, ó. Oi. Gente, uma aranha maior pegou a menor ali, ó. A luta, a luta. Ah, não, é uma vespa. A aranha pegou uma vespa. Oi, bem. A luta das duas, ó. A vespa vai escapar. Vai, hein. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Olha quem tá aqui. Isso aqui não dá 2 metros com duro hoje? Ô, tá certinho, hein? Você gostava? Tá certinho com o Raul 5 metros. Ah, eu perdi essa, gente. Eu perdi o momento que ela liberou a mosca. Ela já tá enrolando a mosca. Enrolando. Desculpa, eu falei mosca o tempo todo. Não, não é mosca, é uma abelha, uma vespa. Ela já puxou pro lado dela. E agora vai enrolar a vespa todinha. Que coisa, não. Ela vai. Já passou. Inoculou veneno na vespa. A vespa debateu, não conseguiu sucesso. Agora ela enrolou a vespa nos fios e agora pronto. Vai para o seu desjejum. Oh, eu que soprei, viu? Eu que soprei, tá? Eu soprei, ela subiu, ó. Largou a outra mais para baixo, ó. Agora eu estou na parte de cima da cachoeira. E a cachoeira, então, logicamente, está ali, nessa cabeceira aqui, ó. Esse barulho dá até vontade de a gente deitar e dormir, não? Estou aqui agora numa árvore onde tem uma pequena plantinha que nasceu no tronco. Eu achei uma gracinha a perfeição dessa planta. E essa aqui, ó. E aqui pra cima tem uma orquídea. E essa daqui, ó. Dá a impressão que ela está morta, mas não creio nisso não, porque tem, para cima tem raiz dela. Vou deixar ela à esquerda, tá? Aí, ela à esquerda. E a plantinha que eu disse... Está nesse tronco aqui, ó. Essa plantinha aqui. E agora aqui embaixo, cachoeira. E segundo a Janaína me falou, o seu Deca, ele fez uma pequena usina aqui para produzir energia. Não sei quantos anos atrás, mas com certeza funcionava. E muito bem.
Agora nós estamos no fundo, praticamente, da casa do seu Deca. E eu me lembro que eu andando com ele aqui, ele mostrou uma abelha para mim. Um desses troncos aqui, ó. Só não sei onde é que essas abelhas estão. Vou mostrar uma coisa que eu encontrei aqui. Algum animalzinho colocou ovo aqui, mas já eclodiu. A gente vê cada coisa olhando nessa abençoada natureza. Dá uma olhada naquela folha lá, gente, ó. Deve estar enroscada na casa, no fio da casa daquela aranha lá. Não sei nem como eu vi isso. A pipa da natureza, a pandorga. Deixa eu continuar. Ah, eu vou ali, ó. Agora eu vou ali. E era aqui que o seu Deca tinha usina. Agora que eu entendi, ó. Era aqui que ele tinha usina. E gerava energia, ó. Ó. Com certeza a água entrava aqui, né? Numa certa velocidade. E caía aqui dentro, que ele fez do lado da água. A usina era montada aqui. Olha que coisa boa. Deixa eu descer aqui, ó. Gente, que você pensa no lugar que tem aranha. É aqui. Ali fica a queda d'água, né? Aqui ficou o que o seu Deca fez. O paredão. A usina era aqui dentro, com certeza. Isso aqui é coisa de Josué. Olha lá. Ele fez mais um lugar para poder pegar. Aí, ó. Josué que gosta de fazer essas coisas, tá vendo? Ah, eu acho que é nesse pé de árvore que tá a abelha que o seu Deca me mostrou. Deixa eu passar aqui primeiro. Certeza que é aqui, ó. Ah, não falei? Até que o velhinho aqui tá com a cabecinha boa ali, ó. Olha lá. Que belezinha, né? Tem bastante guardiões. Uma saiu. Estão limpando alguma coisa, né, gente? Vai levantar voo, quer ver? E atenção, senhoras e senhores, próxima partida daqui a alguns segundos. Oh, o camarada vem em alta velocidade e vai de bico. Também com uma abertura daquela. Vou devagarzinho aqui no zoom. Pra ver até onde vai. A próxima partida tá ruim, até agora não saiu ninguém mais não. Aí, olha lá, vai sair mais um. Aí filma mais outra. Levantando o voo. Volta pra cá, moça. Ai. Ai, garota, o garoto, não sei. Coisa mais linda, né? Olha, mas entra de uma vez, ó. Olha. Tô puxando no zoom devagarzinho. Mais uma vez, senhoras e senhores, próximas partidas. Cuidadosa, né? Opa, uma foi. Opa, segunda foi. Vou perguntar pro José o que é isso, gente. Eu não tô entendendo. Que beleza, não? Olha só como é que elas entram. Ô, Cicinho.
muito miudinha. Tô numa luta aqui pra gravar pra vocês. Essa florzinha, vocês não acreditam. Existe um lugar certinho de focar, que deve ser esse. É esse aqui mesmo. Bem delicadinha. Olhei para baixo e consegui vê-la. Agora veja só. Olha. Como é que eu ia ver isso aqui se eu não estou prestando atenção? Olha que coisa interessante que eu vi aqui. Essa planta, eu creio que algum passarinho trouxe a sementinha dela. Então ela está no tronco dessa árvore aqui. Ali, mais precisamente naquele lugar. Só que ali ela ficou arranchada, onde ela nasceu. Mas olha o que ela fez, ela soltou a raiz. E a raiz está descendo aqui, ó. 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 E aqui vai a raiz. E a raiz vai dar a volta no tronco. Ó. Desculpa o balanço aí, que eu tô na beira de um barranco. Ó. E vai descendo. Não sei quanto tempo demorou isso. Mas cuidado para não cair aqui. E lá vai a raiz. A raiz vai indo. O que aconteceu? A raiz chegou no lugar que ela queria. Ela tocou o solo. Ei, mas vou falar, não dá gosto? Lindo demais, não é? Uma borboletinha pousada na folha de um capim. Cegadinha. Que gracinha. Tô puxando devagarzinho. Bom, pelo menos é época de dente de leão, né? Aqui tem um e aqui tem outro. E várias formiguinhas subindo ali no caule. Fazendo o que eu não sei. Mas com certeza buscando coisa boa, né? Retornando agora para a casa da Janaína. Olha lá o Kaique me chamando lá. Pezinho de engar. E a casinha dela. Gente, mas foi uma luta achar aquele passarinho ali, viu? Tá cantando, só que ela tá granulando. Porque ela tá lendo primeiro aquelas sementes, aquelas folhas. Senão, tava no lugar livre pra pegar ele, viu? Que bonitinho, ó. Tá num lugar muito ruim de gravar. Tô tentando. Na semente do... Foi embora. Na semente dos pés de milho e vassoura. Ô Janaína, qual é o nome dessa flor vermelha aqui? Não, aqui nós chamamos de beijinho. Ah, é? Aí eu não sei como é que ela conhece no outro lugar. Pode ser que seja assim também. Bom, comestível ela é. Mas a gente tem medo de comer ela, não sei. Quem falou pra você que ela é comestível? Mas eu nunca comi, não. Faz um teste. Diz que ela faz prato, Cícero. Ah, é? É. Bom, bonita ela é, né? Uhum.